tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito bem. Sejam muito bem-vindos ou bem-vindas ao canal Magic Oracle. Meu nome é Amanda e se você não é inscrito no canal, já se inscreve e ativa as notificações. Essa leitura é uma leitura válida para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente e Júpiter no signo de Libra para o mês de junho. Vamos ver quais são as suas energias gerais para o mês de junho. Pegue aquilo que ressoar. Não ressoou nada, dê uma olhada nos seus outros signos fortes do mapa, aqui no canal Magic Oracle. E eu vou abrir essa leitura com o oráculo das emanações. Eu tô com meu livrinho temporariamente, tá? Temporariamente eu uso este livro, enquanto eu não pego de forma intuitiva. Então é melhor a gente realmente ler do que falar besteira, certo? E eu estou sendo intuída a ler. Então, vamos lá. Vamos lá, o Libra. Para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter. No signo de Libra. Boa sorte. Uma energia, por favor, para Libra. Porque Libra... Anjo das Visões. Essa carta, eu já gravei já, essa carta, ela fala muito para você estar em contato com a... estar aberto para as novas possibilidades aí, tá? É regido pelo anjo Remiel, tá? Para você realmente abrir a tua terceira visão, estar aberto às novas possibilidades, a novas situações, mas principalmente entregar a sua jornada nas mãos da espiritualidade, tá? Mais uma, por favor, para Libra. Tira mais uma. Essa aqui eu nunca vi. Xeleguiel. Vamos ver, Xeleguiel. Esse eu nunca vi. E nossa, abri certinho na página. Anjo da Neve, Xeleguiel. Uau. Tá. Olha, aqui tá falando que o Xeleguiel, ele rege muito o inverno, tá? Engraçado porque daqui a pouco a gente tá chegando no inverno, né? A gente tá na primavera. Tá chegando aí no inverno. Então, o que que acontece? É um momento em que a gente normalmente fica um pouco mais melancólico, um pouco mais triste, né? E aqui tá falando muito de que no próximo inverno, em breve, você vai sentir um pouco de uma vibração um pouco mais baixa, mas é nesse momento que você realmente tem que continuar se agarrando a espiritualidade, entregar as suas ideias, seus projetos, as suas intenções à espiritualidade, tá? Tá falando muito que quando vocês se sentirem tristes, vocês peçam pelo anjo, gente, nome difícil, Xeleguiel, tá? E é que realmente que é um momento de resistência aos tempos frios e difíceis. Não que vai acontecer algo muito coisa, não é isso, gente. Mas é toda vez que você sentir alguma energia um pouco densa, lembra do anjo Xeleguiel, tá? Vamos ver. Vamos ver com o tarô mitológico para Libra. Boa sorte, Libra. Boa sorte. Boa sorte, boa sorte, boa sorte. Não tenho o que dizer. Nossa, me veio essa música agora. Será que vai ter alguma coisa a ver nessa leitura? Tá? Vamos ver. Pode ser. O que eles estão falando que pode ser que em breve vocês sintam como se fosse uma onda de tristeza, de melancolia. Mas aqui só tá falando assim, vai ficar tudo bem.
tá? Independente do que vocês sintam aí, vai ficar tudo muito bem, ok? Vamos lá, Libra. Pra quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, uma energia, por favor, para Libra, para junho. Dois de espadas, uma carta que fala de decisões racionais, mas é uma carta que fala também para você olhar sempre para além de... para você olhar para além de uma situação. Você tem alguma situação aí na tua vida que você não tá conseguindo ver a verdade aqui. Ver as coisas como elas realmente são. E a vida tá te pedindo, a espiritualidade tá te pedindo para você abrir mais a tua visão, tá? A gente tem energia de vocês. O Hierofante, energia de touro, tá? Normalmente uma carta que fala do plano espiritual, talvez te enviando sinais, te levando para um caminho de mais clareza, né? É aquilo, você não está sozinho, você não está sozinha, tá? Vocês podem estar lidando com alguém do signo de touro, especificamente, tá? Que não, talvez não, essa pessoa não esteja conseguindo ver com clareza alguma situação. E você pode ser ponte, um intermédio para essa pessoa tentar se resolver de alguma forma. Né? Entra muito naquela coisa dos tempos difíceis ali, e meias tristezas, você levando possivelmente alegria também. Me fala muito disso, você levando alegria aí para alguém, tá? Acreditando no Criador, acreditando em Deus, no teu Deus aí, acreditando na tua espiritualidade, tá? É uma carta que fala muito também de estar um pouco inflexível, um pouco conservador demais, né? Não tendo uma visão ampla das coisas, né? Podem ser vocês ou uma outra pessoa. Podem inverter os papéis. Ou pode ser um contexto aqui também. O Hierofante me fala muito também de uniões, de casamento. Pode ser alguma coisa que envolva casamento e você tenha que tomar uma decisão. Ou que envolva uma relação e você tenha que tomar uma decisão. Mais uma, por favor. Para Libra. Quatro de ouros. Existe uma energia de apego, tá? Existe algum tipo de apego aí. Podem ser vocês ou uma outra pessoa. A gente tem energia forte de terra. Touro, virgem ou capricórnio. Existe algum tipo de situação que vocês precisam olhar e ver outras possibilidades aí. Não se prender a uma coisa só, ok? No fundo do deck a gente tem o seis de ouros. E a rainha de espadas e o mundo. Energia de vocês. Pode ser que muitos tenham que decidir a respeito de algo que, assim, estava sendo recíproco, até estava, mas tinha uma situação muito de apego a alguma situação, a alguma coisa. Então, por exemplo, eu estava numa relação, pode ser com uma pessoa de touro, pode ser com alguém de terra, touro, virgem, capricórnio, enfim. Independente dos signos aqui, você estava, sei lá, numa relação... em que tinha muito uma questão de apego ao passado, ou apego em esperar do outro, né? Ou pode ser um trabalho também, esperar muito que o trabalho ou o outro reconheça aquilo que você tá fazendo. Então aqui tá pedindo pra você, assim, com essa rainha de espadas, cortar algum tipo de contexto mesmo, ou olhar para além da situação e encerrar um ciclo. Encerrar um ciclo aqui. Porque aqui eu sinto muito forte uma energia... Temos energia de Capricórnio também, uma energia de que eu estava tentando algo e que só estava me trazendo... Era só uma tentativa e eu ficava mais tóxico. Eu estava tentando correr atrás das minhas coisas, né? Crescer de alguma forma aqui, independente de qual forma, de qual área seja, trabalho ou relacionamento. Mas parecia que todas as vezes que eu subia a escada, alguma coisa me puxava. Sabe aquela coisa? Eu subia, mas me puxava. Eu subia, mas me puxava. Então, assim, eu não conseguia dar um passo adiante de fato aqui, né? Porque o Nove de Paus me fala dessa paralisação no meio do caminho. Então, é o momento de avaliar, tomar uma decisão mesmo racional aqui, ver além do contexto e ver se essa situação é válida pra você. Lembrando que a gente tá entrando em breve, se eu não me engano, hoje ou amanhã... Agora eu fiquei na dúvida.
no Mercúrio retrógrado. Então, muitas situações retornam, muitas pessoas podem retornar, tá? Então, é o momento de vocês decidirem coisas aqui sem entrar num caos. Porque o Mercúrio retrógrado também é muito disso, assim, muito de caos, sabe? É como se eu não conseguisse, de fato, resolver um contexto e eu resolvo no meio da confusão. E o Dois de Espadas não me fala somente de confusão, me fala de que vocês precisam sim olhar para além do que tá acontecendo aqui. Tá? Para além do que você... Ui! Para além do que vocês estão sentindo aqui, ok? Vamos ver. Vamos ver aqui para Libra. Então, tem alguma situação que vocês precisam se desapegar ou uma outra pessoa está tentando se desapegar de vocês. Não sei o que que é. E a vida está te pedindo... Cara, independente se é uma pessoa que trabalha, existe uma questão aqui a ser vista com outros olhos. Ih, gente, peraí. Vamos ver. Vamos ver para Libra, para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente e Júpiter no signo de Libra, para junho. O que, que nós temos aqui para Libra? Uma energia, por favor, para Libra, para junho. Do que se trata esses contextos? Três de Ouros. Três de Ouros pode ser uma carta que fala de trabalho, de reconhecimento, de trabalhos em grupo, de status mesmo. Então é como se vocês precisassem olhar se essa situação tá tendo um valor para vocês. O Dois de Espadas, volto a dizer, é uma carta que fala para vocês olharem para além do que tá acontecendo, para ver se realmente isso aqui te traz um valor como você merece, tá? Se tá sendo bacana para você, independente se é trabalho, se é relacionamento, é o momento de reavaliar aí, tá? É o momento de reavaliar. E aqui a gente tá falando muito, muito forte de trabalho para alguns. Muito voltado para a parte de trabalho, tá? É como se você precisasse escolher entre duas situações ou duas pessoas, eu não sei. E no final, eu sinto que muitos no final vão ficar assim, sem nenhuma das duas situações. Talvez optem por vocês mesmos. Um trabalho novo, um empreendimento, ou uma nova pessoa. Não sei, eu não sei. Mas eu acho que entre as duas situações, eu acho que vocês não vão ficar com nenhuma delas. Para alguns librianos. Lembrando que é uma energia geral, pegue aquilo que ressoar. Não ressoou nada, dê uma olhada nos seus outros signos fortes do mapa aqui no canal, ok? Vamos lá. Mais um, por favor, para Libra. Gente, eu adoro. O Hierofante embaixo do Hierofante. Olha, aqui a gente pode estar falando sim de alguém do signo de Touro especificamente, mas pode, gente, inacreditável. Mas é um momento de... É como se a espiritualidade tivesse te chamando para uma conversa aqui. Eu sinto muito isso. Gente, não é uma conversa severa, não. Pelo contrário. É como se fosse assim, meu filho, minha filha, o que você quer? O que você quer da tua vida? Fala pra mim. Desabafa. Você quer uma pessoa que te dê valor? Você quer um trabalho? O que você quer? É. Aqui tá me falando bastante de rigidez. Bastante. É como se você precisasse abrir um pouquinho mais a tua vibração pra você encontrar essas novas possibilidades aqui. Essa clareza. Eu sinto que falta um pouco de clareza para o libriano em alguma coisa. Gente, o hierofante, caramba. Inacreditável. Oito de paus é uma carta que fala de movimentos rápidos,
Sete de paus invertido, nove de ouros. Olha, aqui, novamente, e o dois de ouros. Uhum. Aqui tá me falando muito de que pode ser que tenha alguma situação não muito bem resolvida. É como se fosse assim, você soubesse que já existe uma situação na tua vida aí, com esse dois de espadas, que você precisa olhar com um pouco mais de atenção, olhar para além do contexto e ver se é pra você, mas aí vamos supor que você não resolva, que você finge que não tá vendo, alguma coisa, certo? Aí o que que acontece? A vida vem e tenta trazer essa situação de volta pra você. Movimentos rápidos, notícias, informações. Por quê? Porque aqui a vida tá pedindo o seguinte, ó. Vamos ver se você aprendeu ou você entendeu que nesse contexto você precisa se defender. Porque é como se em alguns momentos você não conseguisse se posicionar da forma como você acha que deveria. Né? Então, por exemplo, eu terminei uma relação, você terminou uma relação, aí a pessoa se afastou. Vamos supor que seja alguém realmente do signo de touro aqui. A pessoa se afastou, aí a pessoa tenta voltar. Talvez tendo uma mesma postura talvez um pouco negativa, não sei. Aí você tá vulnerável, porque o sete de paus é uma carta que fala de você estar aberto demais aqui. Você tem que se demonstrar compreensível, amável, sabe, ter empatia, mas aqui também tá falando muito pra você não deixar de defender aquilo que você acredita. E o Hierofante aqui é uma carta que fala de responsabilidade com o plano espiritual e também é uma carta que fala de situações predestinadas na tua vida. Então, por exemplo, se você tem uma situação com uma pessoa de touro mal resolvida, relacionamento, pai, relacionamento afetivo, pai, mãe, não sei, e que você sabe que precisa resolver e você deixou de lado, a vida vai trazer de volta, mas vai trazer de volta como uma forma de aprende a se defender nesse contexto. Fala o que você pensa, expõe a tua verdade, porque daí você pode tirar bons frutos. Independente se é uma reconciliação, se é um trabalho, eu não sei. Mas é que eu vejo bons frutos sendo colhidos à medida que você mantenha exatamente isso. Olha, à medida que você mantém o teu equilíbrio aqui. Você mantém o teu equilíbrio no contexto. Quando você entende que você não pode nem dar muito, mas também não pode faltar muito, você consegue entender, você consegue fazer as coisas funcionarem numa engrenagem bacana, ok? Vamos lá. Nossa, incrível. Incrível, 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 incrível. Gente, eu vou fazer só uma pausa aqui, rapidamente, pra falar uma coisa muito importante. Não vou demorar não, porque eu sei que o vídeo tá correndo. Vamos lá, olha só. Pra quem não entende como é que funcionam as leituras aqui no canal, as minhas leituras são de forma intuitiva e são também de autoconhecimento. Não é uma previsão específica. Porque tem gente que chega aqui nos comentários e fala assim, eu vi muitos comentários em alguns vídeos, ah, mas ela só fala coisa negativa, ah, mas não sei o que, não sei o que lá. Gente, volto a dizer, não é a Amanda. Eu preciso passar uma mensagem pra quem precisa ouvir. Se pra você não bateu a informação, tchau, tem outros canais aqui, eu não me importo. Eu tô aqui pra fazer meu trabalho justo, tá? Então tem gente que precisa ouvir essa mensagem. E eu faço isso aqui com muito carinho e muita dedicação. Eu ralo pra caramba pra fazer esses vídeos. Vocês acham que é só gravar um vídeo e subir o vídeo? Não. Não é mesmo, não é assim que funciona. Então assim, por favor, volto a dizer, tenha respeito e empatia com o trabalho do outro, tá? Isso são para as pessoas que sempre vêm aqui comentar coisas muito ofensivas, que eu tenho que sair bloqueando ou excluindo os comentários, ok? É isso. A verdade da sinceridade passada através de mim, que eu sou uma sincericídia. Quase. Sincericídia não. Sou sincerona. Vamos lá. Mais uma energia, por favor, para a Libra. Uhuhuia! A carta dos enamorados com quatro de copas, quatro de ouros. A gente pode estar falando de relacionamentos afetivos, sim. Você tendo que tomar decisões importantes para ver se você quer estar nessa relação. Para ver se você quer essa pessoa de volta. Lembra dos movimentos rápidos que eu falei? Mas você sabendo defender aquilo que você construiu, aquilo que você acredita, tá?
sem ser muito rígido, muito rígida. Abrir o teu coração, a tua energia para aceitar essa situação. Se você quiser, claro, mas a vida tá te pedindo para você ser um pouco mais flexível, tá? Tem muito uma questão que envolve religião aqui, tá? Muitos dogmas religiosos. Tem que ser dessa forma porque eu cresci assim, minha mãe me ensinou a ser dessa forma, meu pai, não sei quem, eu fui criada dessa forma. Gente, tudo bem, mas a vida tá pedindo flexibilidade. Você agir aqui de uma forma intuitiva. Pode ser você, pode ser outra pessoa, as energias podem estar espelhadas. Mas aqui eu vejo uma situação tendo que ser resolvida. A gente começou com dois de espadas, que é uma carta que fala de decisões racionais, e a gente encerrou a leitura aqui, essa parte, com a carta dos namorados, que me fala de uma escolha intuitiva. Então, embaixo do 4 de ouros, tem alguma coisa que você precisa se desapegar e escolher algo que é melhor para você. Se você sente que essa relação, esse trabalho, você tá nessa situação por apego à matéria, por beleza, por status, por seja lá o que for, porque essa carta também me fala muito de status, de reconhecimento, porque essa pessoa te valoriza até certo ponto, porque esse trabalho te valoriza até certo ponto, mas não te completa 100%, você não sente que tá completo, tá? Não é que a pessoa, o contexto tem que te completar, gente. Não, a gente tem que estar completo. Mas assim, você não sente aquela coisa. Sabe quando você tá com a pessoa, você não sente que 100% do rolê? Então, aqui tá falando isso. Se você não tá sentindo firmeza, então a decisão com o coração, ela precisa ser feita, tá? Porque independente do caminho que você escolha aqui, usando a tua verdade, você vai ter bons frutos. No fundo do deck, a gente tem o 6 de espadas, o 2 de copas e o mundo. Então, ó, e um rei de ouros. 4 de ouros novamente. Tá. É, então, aqui tá falando que pode ser que tenha alguém que queira voltar pra vocês aí, tá? 2 de copas? 6 de espadas? Um mundo? Uma pessoa que pode voltar diferente, uma pessoa que pode voltar um pouco mais decidida, mas não quero essa pessoa, tudo bem, a vida que segue, tá? Mas a vida, aqui a espiritualidade também tá pedindo pra vocês focarem em vocês. Independente se essa pessoa volta, se esse trabalho não te dá valor, foque em vocês. Vocês têm que focar em algo que traz crescimento a vocês. Quer sair do trabalho, quer sair dessa relação, não quer aceitar ninguém? Ótimo! Foque em vocês. Aqui a gente tá falando de relacionamentos à distância especificamente. Tem alguém que tá distante de vocês aqui. Tem uma relação à distância, sim. Tá? Tem alguma situação à distância. Novamente, ó. Tem alguma situação à distância e parece que essa pessoa ela vai meio que se deslocar, viajar, não sei, fazer alguma coisa para encontrar vocês aqui, tá? Vamos ver com a natureza desconhecida do tarô. Aqui, lembra que a gente começou a leitura falando dessa carta aqui para você entregar os seus sonhos, a sua jornada na espiritualidade? E lembra que saíram duas cartas? Do Hierofante? Saíram duas cartas do Hierofante. Então aqui é isso, gente. Vocês tendo que entregar essa situação para a espiritualidade. Entrega para o universo. Entrega para o universo. Lógico, não é entregar e ficar esperando o rolê acontecer. Não, tem coisas que você tem que decidir. Duas espadas, a carta dos namorados, uma energia de escolhas aqui. Que você tem que realmente tomar uma decisão. Principalmente se essa situação tem a ver com o trabalho, tá? Mas alguma coisa você precisa sim decidir, ok? Vamos ver. Vamos lá, Libra. Muito forte energia de touro. É como se vocês precisassem decidir, por exemplo, se vocês querem essa pessoa de volta na vida de vocês, se vocês querem ficar nesse trabalho, se vocês querem, ou vocês querem focar no bem-estar de vocês e naquilo que vocês acreditam, tá? É isso. Se vocês acreditam nessa relação, é aquilo, entrega pro universo. Se
vocês acreditam nesse trabalho, faz o teu melhor e entrega pro universo. Mas, de qualquer forma, eu sinto que alguma coisa vocês precisam olhar para além do que está acontecendo. É aceitar as coisas como elas realmente são. É o que estão me falando. Aceitar as coisas como elas realmente são. Não fingir que a relação, que a pessoa, que o trabalho não tem problema nenhum. Aqui existe um problema, existe uma situação, sim. Então, vocês precisam fazer desse problema uma motivação e tomar uma decisão. Se vocês ficam ou se vocês vão, tá? Fica esse 3 de ouros, está aqui, por favor, para Libra. 3 de ouros, 3 de paus. Olha, eu sinto aqui que muitos... essa situação tem muito a ver com trabalho, sim. Independente. Independente se é relacionamento, se é trabalho. Novas possibilidades, crescimento, novas pessoas, projetos, ideias, muitas coisas para acontecer aqui em 3 meses. Estão me falando muito forte isso aqui. Olha, a gente tem aqui o Pagem de Copas. Pode ser que essa pessoa, essa situação retorne pedindo perdão. Tá? Para alguns. Para outros, é uma possibilidade de uma relação nova. Olha o que me saiu aqui de novo. 2 de espadas, novamente. Uma carta. Aí que entra o contexto de vocês decidirem se é justo para vocês, se vale a pena, se essa pessoa está preparada emocionalmente, se ela não está guardando nada, se ela está confusa, se ela está apegada. É o momento de vocês decidirem. Ou vocês ficam, ou vocês vão. Mesma coisa quando a gente está falando de trabalho e relações de modo geral. O Hierofante está fazendo aqui, por favor. Gente, o Hierofante... Jesus Cristo. O Hierofante com 10 de copas é casamento. Pode ser que essa pessoa volte para casar aqui com vocês. Libra, eu já falei isso para vocês em alguma leitura, Libra. Essa pessoa aqui, ela quer casar com vocês de alguma forma, não, ela quer casar com vocês. Mas, aqui também tá falando que, independente do caminho que você siga, você vai ter uma felicidade total. Sendo você, não se molde a nada para se adaptar. Você tem que ser você aqui. Novamente, uma carta que fala de distância, tá? Pode ser que em 3 meses essa pessoa retorne diferente. Tá me falando muito disso. Rei de ouros. Novamente energia de terra. Touro, virgem, capricórnio. Muito forte. Rei de espadas. Uma pessoa decidida. O sol. 2 de copas. Uma pessoa decidida a recomeçar. Aqui me fala muito de empreendimento também. Para quem quer abrir o próprio negócio. Tá super favorável aqui. Para quem quer um trabalho. Tá super favorável aqui. Super favorável essa parte financeira. Cara, é o momento de recomeçar aonde você quiser. Tá tudo favorável aqui. Lógico, volto a dizer, vocês sendo vocês aqui no contexto. Casamento. Eu vejo casamento pra Libra. Tá, Libra? Casamento com a espiritualidade, principalmente quando você... independente de pessoas e locais, quando você é verdadeiro com você, você está sendo verdadeiro com a espiritualidade. Aí você cria, você firma um contrato com a espiritualidade, uma aliança muito forte, grande responsabilidade aqui, que eu acho que isso é mais importante do que qualquer casamento, do que qualquer pessoa assim que entra na sua vida. Tá? É uma aliança que você faz com o teu Deus aí. Isso que é o mais bonito, tá? Vamos lá, Libra. Nossa, que energia bonita. Os namorados, tá fazendo aqui, por favor? Nossa. A sacerdotisa. Rainha de copas, sua sacerdotisa. E os namorados, eu acho que alguém vai ouvir. Deixa eu ver no fundo do deck. Ah, meu Deus, o pajem de copas. Ah, que bonitinho, o cavaleiro de copas. 7 de ouros, o julgamento. Ah, eu acho que alguém vai se arriscar em entrar em contato com vocês aqui. Vai ter um final muito feliz. Aqui eu sinto um final feliz para muitos librianos, tá? Gente, volto a dizer. Independente do que você decida na tua vida, se energia ou energia geral. Relacionamento. Eu tô focando um pouco em relacionamento, porque tá saindo muito aqui, tá? Na cara, assim. Tá?
Tá na cara. Mas independente do que você escolha pra tua vida, independente do caminho que você siga, você vai ser muito feliz aqui. Libra, junho, escuta o que eu tô te falando. É um momento decisivo, mas é uma decisão verdadeira que você precisa ter com você. Lógico, com o outro, mas quando você é com você, você tá sendo com o outro. E se o outro não aceitar, se aquele trabalho que você quer muito não aceitar, porque não é pra você, tá? Então, aqui tá falando pra você ouvir a tua intuição, colocar o teu coraçãozinho, aquece teu coração aí, com muito amor, muita fé, tá? Aguce a tua intuição e veja se essa situação voltar pra você, se essa pessoa entrar em contato, né? A pessoa sair de uma fase ruim, entrar em contato com você, avalia com o teu sentimento, com aquilo que você acredita. Não com o que a pessoa tá oferecendo. Se a pessoa pode oferecer uma mansão, R$1 milhão pra você. Independente. Você não tem que pegar o material, você tem que avaliar se vai ser justo pra você isso, tá? Independente se é trabalho, se é... Ui, gente, o que que eu fiz aqui? Eu fiz besteira, peraí. Misturei esse carta aqui no meio. Me empolguei e misturei. Aqui. Tá? Vamos ver aqui? Ai, que energia bonita. E o Sete de Ouros é uma carta que fala de colheita. É como se lá atrás vocês já estivessem colhendo. Olha aqui a carta do julgamento aqui de novo, ó. Olha aqui o julgamento aqui. É o momento de vocês colherem coisas muito boas. Volto a dizer, independente do que seja aqui. Se é uma nova pessoa, se é uma pessoa antiga que vocês amam e vocês estão afastados, tem uma colheita positivíssima. E tem trabalho chegando para quem quer focar em dinheiro, em trabalho, em crescimento profissional. Tá super no caminho, mas tem alguma coisa que você precisa olhar e falar, realmente, isso aqui não tá certo. Preciso não ficar negando as aparências, não. Hã? É isso. Vamos ver com os videntes da luz. Precisa entender dessa energia linda aqui, dessa energia transformadora, justa. Aqui me fala novamente de casamento, me fala de um contrato com a espiritualidade, tá? Um casamento pode ser um casamento de almas também. Me fala muito de pessoas aqui trabalhando com a espiritualidade também. Mais um, por favor, quer dizer, que equilíbrio precisa... Aprender, entender dessa situação, desse contexto, dessa energia positivíssima. Cavaleiro de espadas é uma pessoa que vem igual esse cara aqui, ó. Correndo. Gente, tem alguma coisa que vem em muita velocidade pra vocês. Por algum motivo. A gente tem energia de gêmeos, Libra e Aquário, energia de vocês. É que podem ser vocês correndo atrás dos próprios objetivos pra crescer. Mas pode ser uma pessoa também indo até vocês. Ó, o Imperador, energia de Áries. E seis de pentáculos. Aqui eu vejo crescimento profissional, vocês tendo muito reconhecimento, correndo atrás desses objetivos aqui. E até podendo ajudar pessoas. Com tanto de abundância que vocês vão ter. Existe uma escolha a ser feita. Isso é muito claro. Pra chegar nessa abundância toda. Nem que seja... A escolha, gente, precisa ser alinhada com a tua verdade. Não foi alinhada com a tua verdade? Tchau. Mais uma, por favor, para Libra. Junho. Gente. Libra. Ressurgimento de alguma situação. A gente já vai estar com Mercúrio retrógrado. Alguém vem voando aí, ó. Tem alguém vindo voando. Mas essas duas cartas também me falam de que quanto mais você corre atrás dos seus objetivos, mais você tem aquilo que você merece. Tá? Lado bom, claro. Rainha de terra novamente, energia de terra aqui.
Touro, Virgem ou Capricórnio, mas aqui me fala muito, não só para você confiar no plano espiritual, mas confiar nesse processo que está acontecendo aqui. Independente se a pessoa está distante, independente se trabalha para você, independente de qualquer coisa. Confia, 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 tá? Confia. Aqui tá, ó. 10 de paus, 5 de copas. Ai, ai, Libra. Tem alguém aqui que vai tentar entrar em contato com vocês aqui. Muito claro. Jesus. Junho promete, hein? Libra, Libra. Junho promete. Salva esse vídeo pra você assistir depois. Mais um favor para Libra. Depois eu vou abrir com baralho cigano. 5 de copas. Uma carta que fala de arrependimentos. Nossa, deixa eu ver aqui. Deixa eu tirar mais um, por favor. Mais um. Do que a gente tá falando desse 5 de copas? O diabo. Vou tirar mais um, pra eu entender. Porque aqui são duas cartas negativas. Do que estamos falando? Por que a gente tá falando aqui com esse diabo e o 5 de copas? Por favor. Para Libra. Upa, Brasil. 2 de copas. 2 de copas é uma carta que fala de relacionamentos. No fundo do deck, 9 de copas, as de copas. Tá, mas eu acho que eu entendi aqui. Não, porque as cartas no fundo do deck estão positivas. Olha, sabe o que eu sinto aqui? Que essa pessoa, ela tá com medo. Ela tá com medo. Podem ser vocês, mas eu vou falar primeiro do âmbito afetivo, tá? Essa pessoa aqui, ela vai correr muito pra entrar em contato com vocês. Só que ela tá com receio, ela tá arrependida, ela vai se demonstrar realmente arrependida. Só que ela tá com receio de vocês não só estarem em uma outra relação, tá? Como ela tá com medo de, tipo, chegar e falar, cara, pô, vamos tentar de novo, vamos recomeçar. Ela tá com medo de vocês terem desistido dela aqui. Mas aqui eu tô sentindo que vocês têm muita conexão, uma conexão de almas aqui. Então, eu não sinto que seja algo negativo. Assim, negativo da pessoa trazendo uma toxicidade, por exemplo. Eu não acredito que seja isso, não. Eu acho que a gente tem energia de Capricórnio também, energia de Terra. Eu acho que é muito, pode ser do medo de vocês, um medo de abandono, um medo de se arrependerem de aceitar essa situação, entende? E vocês sabem que é algo que é alguém, é uma situação que vocês gostam, e vocês estão com medo de ingressar também, pode ser em algum trabalho, não dá certo. Então tá muito meio a meio aqui, tá? Só que a gente tem um, a gente tem o 9 de copas, o ás de copas e a rainha de espadas aqui. Olha, eu vejo que muitos não querem essa pessoa, não querem um novo relacionamento. Estão focados em outras situações, no amor próprio e nas realizações. Mas eu sinto aqui também que para quem quer essa relação, a verdade ela precisa realmente prevalecer até o final. Porque aí as coisas entram em equilíbrio aqui. A pessoa vai entender o lugar dela e você vai entender o seu, certo? Vamos ver aqui com o baralho cigano. Baralho cigano para Libra. Energia bonita. É uma energia de reconciliações. Reencontros. Predestinado. Eu sinto que você pode dar muitas voltas nesse mundo, mas você vai encontrar com essa pessoa. Você se afastou dela por algum motivo? Você vai encontrar com essa pessoa em algum local. Se não for agora, vai acontecer. E para trabalho, está muito forte. Um trabalho predestinado aqui pra você. Algo que você se senta muito feliz. Mas você precisa... aqui estamos falando muito pra você... Principalmente pra quem trabalha com espiritualidade. Não ficar muito nessa... Entre paranoia e intuição, sabe? É aquilo, o excesso de conhecimentos aqui pode fazer com que você fique preso somente a um contexto. Estava falando de vocês buscando outras coisas aqui também, tá?
novas portas se abrindo à medida que vocês exploram outras coisas dentro da questão espiritual. Independente, gente, pode ser trabalho comum, mas você precisando abrir mais a sua visão para outras possibilidades, tá? Vamos lá, para o crescimento acontecer. Para Libra, uma energia para Libra para junho, com o baralho cigano, por favor. Ui, que delícia! O sol! Nossa, que lindo! Caminhos abertos. Tem nem o que falar, essa carta é sensacional. Sol brilhando para todos. Mais um, por favor, para Libra. Só que o sol pode queimar também, vamos ver. Para Libra, mais um, por favor. Raposa. Nossa, só foi eu falar, hein? Ó, cuidado com inveja, hein? Pessoas próximas a vocês invejando aquilo que vocês têm, aquilo que vocês estão construindo. E aqui tá pedindo pra vocês não terem medo de arriscar em coisas novas. Urso. Saindo da zona de conforto para conseguir conquistar alguma coisa muito importante, mas novamente uma carta que fala de atenção. Cuidado com pessoas que você leva para tua casa, com pessoas que você fala dos teus projetos. Cuidado. Inveja. A lua. A lua com a aliança, a cigana, caminhos, pássaros, carta. Olha, tem alguém entrando em contato com vocês aqui. Tá me falando muito de que essa pessoa ela pode estar assim, distante, independente se essa pessoa ser uma nova, mas tem algum sentimento oculto de alguém aí que vai ser revelado. Alguém vai abrir o coração pra vocês, tá? Alguma coisa acontece aí que alguém abre o coração pra vocês e te olham de uma forma diferente. Pode ser amigo, próximo, alguém do trabalho, eu não sei. Certo, Libra? Espero que vocês tenham gostado. Nossa, essa tiragem ficou longa. Espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like. Em breve tem mais vídeos aqui no YouTube, ó. Beijo pra vocês.